Let's go to the beach. Yeah! Beach, beach, I like the beach. Starfish. Starfish. Beach, beach, I like the beach. Clam, clam. Clam, clam. Beach, beach, I like the beach. Lobster. Lobster. Beach, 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 puffer fish. Open your book, please. Abra o seu livro, por favor. Get ready. Na página 4. Look. On page 4. Aqui nós podemos ver que a família de Tomiko e Michael, elas estão na praia. They are at the beach. Olha, eles estão na praia. E nós vamos realizar essa atividade, ó. Look, listen and repeat. Look, olhe, veja. Listen, ouça, escute and repeat. Repeat e repita. Então, vamos agora observar, escutar o áudio para nós ver qual é o diálogo deles. Let's go to the beach. Get ready. Look, listen, and repeat. Come on, CG, let's swim. Not now, Tomiko. Oh, então Tomiko falou para Sage. Sage, let's swim. Let's é vamos. Swim, nadar. Let's swim, Sage. Vamos nadar. E ele falou, not now, Tomiko. Not now. Não agora, Tomiko. Ele não quer ir para a água agora, né? Está usando o telefone. Vamos ver agora na próxima. Let's swim. Sage, let's swim. Let's é vamos. Swim, nadar. Sage, let's swim. E ele falou, not now. Agora não. Tomiko, agora não. E aqui eles estão brincando com castelo de areia. Sage, let's play. Sage, let's play. Let's, vamos, play, brincar. Let's play, Sage, vamos brincar. Ele novamente falou, no, no, not now, Tomiko, agora não. Hey, Tomiko, Michael, let's play ball. Not now, Sage. Ó, então, agora, ele resolveu brincar, né? Então, ele chegou. Ei, Michael, Tomiko, let's play ball. Michael, Tomiko, vamos brincar com a bola? Let's play. Let's, vamos, play, brincar. Ball, bola. Let's play ball. Vamos jogar bola? Vamos brincar com a bola? E a Tomiko falou ali, ó. No, no, not now, Sage. Agora não, porque agora ela está cansada. Porque ela já brincou, ela já nadou bastante, né? Então, ela já ficou cansada. E agora, Sage resolveu brincar, né? Então, essa foi a conversação que a gente viu aqui dos personagens, né? Ok, class. Muito bem, alunos. I'll see you next week. Eu vejo vocês na outra semana. Bye, bye.